Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal O Prazer da Literatura. Sejam bem-vindos todos, espero que vocês participem dessa live. Essa é a primeira live no canal em que eu estou sozinha, então espero que eu dê conta. E hoje nós vamos iniciar, então, o nosso projeto de leitura conjunta. Do livro Como e Por Que Ler, do Harold Bloom. Nós já vamos falar sobre esse livro daqui a pouquinho. Esse é o primeiro projeto nesse estilo aqui no canal, então um projeto ao vivo com a participação de vocês. Eu estou bem animada, espero que vocês também. Espero que vocês gostem e participem. Deixem aqui o seu comentário, a sua pergunta, e eu vou colocá-los na tela para a gente ir interagindo da melhor forma possível. Bom, em tempos de pandemia, né, eu acho que nesse tempo que a gente está vivendo atualmente, a internet tem nos oferecido muitas coisas, né? E uma das vantagens é essa interação. Mesmo que num ambiente virtual, olha só, posso ver que o Jorge já está aqui, ó, tá sozinha, não, que ótimo. O Miro Wagner, estamos aí, então, muito obrigada pela presença e pela companhia nessa nossa conversa sobre literatura. Então, essa é uma das vantagens da internet, né? Mesmo em tempos de pandemia, a gente pode conversar com pessoas em tempo real. O Gabas aí. E além disso, em qualquer lugar do mundo, por exemplo, essa situação no momento, eu estou na Holanda, ao vivo, conversando com vocês, aí no Brasil ou em qualquer lugar do mundo que vocês estejam. Gabriel e Miro presença, obrigada, galera. E além disso, eu acredito também no poder da internet para o aprendizado. Aliás, foi por isso que eu criei o canal O Prazer da Literatura, uma das razões. Que é para compartilhar o meu conhecimento e a minha paixão pela literatura, né? A partir de outros projetos de leitura conjunta que eu tenho acompanhado no YouTube, eu percebi que havia espaço para mais alguma coisa, e eu decidi criar o meu próprio projeto de leitura conjunta com o intuito de levar mais conhecimento para os meus inscritos. Com relação à área de estudos literários, estudos acadêmicos literários. Para quem não me conhece ainda, eu sou doutoranda em literatura, minha área de especialização é literatura inglesa do século XIX, mas eu tenho muito ainda o que aprender e eu gostaria de usar esse espaço aqui para aprender junto com vocês. Então, eu gostaria de tornar esse lugar aqui, esse ambiente virtual, quero que se torne uma atmosfera descontraída e segura para que todos possam participar e contribuir com a nossa conversa, independentemente de já terem tido contato com a área de estudos literários ou ainda não. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para ficar a par de tudo que vai acontecer aqui no canal com relação a esse projeto de leitura. Esse projeto vai funcionar da seguinte forma: nós vamos ler em conjunto o livro que eu mostrei para vocês anteriormente, Como e Por Que Ler, do crítico literário Harold Bloom. E eu estou utilizando essa edição aqui, deixa eu mostrar para vocês, da editora Objetiva, é a tradução para o português. Essa edição é de 2000, 2001. A tradução brasileira de 2001, aliás, a tradução foi feita pelo José Roberto Shea, que é, por sinal, o meu orientador do doutorado na Universidade Federal de Santa Catarina, ele é professor na UFSC. Foi também meu orientador no mestrado e agora é meu co-orientador na pesquisa de doutorado. Então, eu vou utilizar essa edição aqui, mas é claro que você tem a liberdade de usar qualquer edição que você prefira. Eu deixei algumas informações sobre o livro no box de descrição. Então,
Se você quiser acompanhar junto com uma cópia física do livro, você pode adquirir ou através da Amazon. Como é um livro já de 2001, então é um livro que já se esgotou, ele é um pouco difícil de encontrar, infelizmente. Mas você talvez encontre em sebos, na estante virtual, por exemplo, se encontra bastante coisa lá. Ou então você pode ler o livro no idioma original, que é How to Read Literature and Why, se eu não me engano. Deixa eu só conferir aqui o título no original. How to Read and Why. How to Read and Why é o nome do livro no original. Então você pode encontrar em e-book também, o original. Vejo que o Daxi também está por aqui. Oi, Daxi, obrigada pela presença. Então vamos falar um pouquinho sobre o crítico, né? Harold Bloom. Ele foi um grande crítico literário americano. Ele morreu recentemente, ele morreu em 2019, mas fez uma grande contribuição para a área de estudos literários. Ele foi professor da Universidade de Yale e da Universidade de Nova York, e ele ocupou o cargo de Sterling Professor, que é o cargo mais alto conferido a um membro titular do corpo docente da Universidade de Yale, que é considerado o melhor no seu campo de atuação. Ele escreveu diversos livros, principalmente na área acadêmica. Ele escreveu mais de 40 livros, incluindo, por exemplo, O Cânone Ocidental, que foi publicado em 1994. Outro que é muito conhecido, Shakespeare, A Invenção do Humano, de 1998. Aliás, o Harold Bloom foi um shakespeariano ferrenho. Então, vocês vão perceber, conforme a gente vai discutindo esse livro aqui, como ele se refere a Shakespeare muitas vezes. E é justamente por essa sua formação e esse seu gosto pessoal pelo Shakespeare. E o último livro, aliás, Como e Por Que Ler, que é o livro que a gente está trabalhando aqui, foi publicado em 2000, tradução brasileira, 2001. E o último livro publicado, escrito por ele, foi em 2020, ou seja, um ano depois da sua morte, e se chama The Bright Book of Life, Novels to Read and Reread. Então, o brilhante livro da vida, livros para ler e reler. Também já está na minha lista de leitura. Então, um homem que leu tanto na sua vida tem muito a falar sobre o ato de leitura, né? E quais livros que merecem ser lidos. Então, vou mostrar para vocês como é a organização desse livro. Ele é bem interessante para dar um panorama geral do universo literário, digamos que mundial, mas mais focado no Ocidente, vocês vão perceber. Então, ele é dividido da seguinte maneira. Se você tem o livro aí, você pode olhar junto comigo. Então, o sumário, ele é dividido em, não sei se vocês conseguem ver, o prefácio e o prólogo, Por Que Ler, que a gente vai dar uma olhada hoje. E depois ele é dividido por gêneros literários. Então, a primeira parte é dedicada a contos. Então, nós vamos falar o que são contos. E ele dá aqui dicas de quais contos precisam ser lidos para entender melhor a produção literária mundial de diversos períodos, vários lugares do mundo. Então, por exemplo, Ivan Turgenev, da Rússia, Guy de Maupassant, na França, Jorge Luis Borges, da Argentina, e assim por diante. Então, são todos contos que nós vamos discutir juntos aqui, espero. Depois dessa parte, tem uma parte dedicada a poemas. Então, poemas também de diversos idiomas. Depois disso, romances, primeira parte. Então, ele analisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 autores importantes para entender a prosa literária. Então, Miguel de Cervantes, Stendhal, Jane Austen, Charles Dickens, Fyodor Dostoevsky, Henry James, Marcel Proust e Thomas Mann. Vejo aqui mais uma pessoa chegando, João. Olá, Fernanda, me formei na UTFPR também, é muito bom ver você fazendo lives, ai que legal, seja bem-vindo, João, a UTFPR é sempre minha segunda casa, um lugar que eu me sinto em casa.
E então, anota aí na sua agenda, eu ainda não comecei a divulgar, mas na semana que vem, na quinta-feira, dia 4 de fevereiro, nós vamos ter uma outra live aqui no canal com as professoras da UTFPR, Márcia Becker e Regina Cabreira, sobre Harry Potter na universidade. Então, esse é um spoiler para vocês, mas eu vou falar mais sobre isso mais adiante. E aí, o livro passa a analisar algumas peças teatrais e depois volta a romances. Segunda parte, aí analisa outros grandes autores como Herman Melville, William Faulkner, Nathaniel West, Thomas Picon, Cormac McCarthy, Ralph Ellison e Toni Morrison. E assim, vamos analisar esse livro de uma maneira geral. Então, eu gostaria de ler para vocês aqui atrás o que diz na contracapa do livro, né? Que eu acho que é bem legal para o momento que a gente está vivendo hoje em dia, né? Nesse momento. Um clicar no mouse pode levar-nos em segundos a saber do que se passa em outro extremo do planeta. Museus do mundo todo podem chegar até nós nos monitores de nossos computadores. A cada dia recebemos a informação de forma mais veloz. Entretanto, o livro permanece com seu público cativo. Escritores, leitores, críticos, uma legião de apaixonados que não abrem mão do bom e velho exercício de criar e ler histórias. Então, eu acho isso muito legal. Isso em 2000, imagina no ano de hoje, né? 2021. Por exemplo, através do mouse a gente pode acessar diversas coisas, diverso, conhecimento, mas até o dia de hoje nada substitui como ele diz aqui, o bom e velho exercício de criar e ler histórias. Então, o livro físico, essa experiência de dialogar com pessoas, isso através dos autores e também dos personagens, dialogar com pessoas de culturas diferentes, de períodos diferentes, isso tudo a gente consegue através da leitura. E aqui, continuando, Harold Bloom, um dos mais importantes nomes da crítica literária contemporânea, convida-nos nesse livro a uma deliciosa viagem por grandes textos da literatura universal. Então é isso que a gente vai fazer juntos nessa série de lives. Depois eu comento com vocês sobre o calendário aqui no canal. Nós vamos viajar juntos por grandes textos da literatura universal. Turgenev, Borges, Whitman, Shakespeare são alguns dos autores que o texto inspirado de Bloom ilumina com suas sensíveis e inteligentes percepções. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que o Daxi colocou: temos sempre dentro de nós um demônio que sussurra em nossos ouvidos. Detesto, gosto e somos capazes de silenciá-lo. Isso mesmo, isso está, se não me engano, no. É um trecho do texto do Harold Bloom que está ou no prefácio ou no prólogo. Nós já vamos falar sobre esse achismo com relação à literatura, né? Esse foco muito no gosto e não gosto, e é isso aí. O processo de leitura deve ir além disso. A gente já vai falar um pouquinho mais. E adoro as suas lives. Muito obrigada. Então, vamos lá, hoje eu gostaria de conversar com vocês sobre o prefácio e o prólogo. A minha ideia é fazer esse encontro virtual com vocês a cada 2 semanas, na sexta-feira, ao meio-dia, então durante o período de almoço, para vocês pegarem o almoço, uma xícara de café, uma xícara de chá e conversar comigo sobre literatura. Não quero que essas lives se estendam muito, então vamos ver como. Hoje é um dia de experiência, vamos ver como que vai sair, e aí a gente pode decidir juntos como vai ser o futuro desse projeto. E vejo que a trama literária diz: adorei a proposta da discussão, muito obrigada, espero que vocês se interessem e participem comigo. Então, por causa de direitos autorais, eu não vou ler o livro inteiro para vocês, é claro, mas eu separei alguns trechos do prefácio e do prólogo para ler com vocês para iniciar essa nossa discussão sobre literatura. Então, eu vou começar com o prefácio aqui. Então, quem está falando agora não sou eu, Fernanda, e sim Harold Bloom, traduzido por José Roberto Scheer. Vou ler as palavras aqui. Não existe apenas um modo de ler bem.
Mas existe uma razão precípua por que ler. Precípua quer dizer essencial, importante. Então, existe uma razão importante por que ler. Nos dias de hoje, a informação é facilmente encontrada. Mas onde está a sabedoria? Se tivermos sorte, encontraremos um professor que nos oriente. Mas, em última análise, vemo-nos sós, seguindo nosso caminho sem mediadores. Ler bem é um dos grandes prazeres da solidão. E eu concordo. Ler bem é um dos grandes prazeres da solidão. Ler nos conduz à alteridade, seja nossa própria ou a de nossos amigos, presentes ou futuros. E alteridade é um termo importante aqui, quando a gente fala de literatura e de leitura. Alteridade quer dizer se colocar no lugar do outro, né? Ser o outro. Então, através da literatura, a gente consegue ser diversas outras pessoas. A gente pode ser um protagonista que vive em outro país, que tem outra cultura, que vive em outro momento histórico, ou então numa realidade alternativa, num universo completamente ficcional. Isso nunca seria possível na vida real, né? Mas através da literatura a gente tem essa possibilidade de alteridade, de nos colocar no lugar de outra pessoa, de outra identidade. Literatura de ficção é alteridade e, portanto, alivia a solidão. Lemos não apenas porque na vida real jamais conheceremos tantas pessoas como através da leitura, mas também porque amizades são frágeis, propensas a diminuir em número, a desaparecer, a sucumbir em decorrência da distância, do tempo, das divergências, dos desafetos da vida familiar e amorosa. Então, através da literatura, a gente viaja e a gente consegue ter diversas experiências que não seriam possíveis através da vida, na nossa vida real, né? Esse livro ensina como e por que ler, recorrendo a inúmeros exemplos de obras literárias, poemas, curtos e longos, contos, romances e peças teatrais. E aqui ele coloca que nem todo mundo tem a sorte de encontrar um professor que oriente ou alguém que media esse caminho. Então, eu gostaria de ser esse mediador, essa mediadora para vocês nessa caminhada de leitura, nessa caminhada de conhecimento literário, de descobrimento literário. Eu gostaria de ser essa mediadora. As obras selecionadas, e aqui ele está falando, então, sobre o livro que eu mostrei para vocês, a estrutura eu mostrei há pouco. As obras selecionadas não devem ser vistas como um roteiro exclusivo de leitura, mas como uma mostragem de textos capazes de ilustrar por que ler. Não existe listas sem livros melhores da história. Se você ler aqueles 100 livros, você está... Você já sabe tudo sobre literatura. Não existe isso. São certos livros que são amostras, que nem ele coloca aqui, do poder da literatura, do poder da leitura, mas é claro que eles não se esgotam ali. Então, aqui são só exemplos que a gente vai discutir, mas é claro que há muito mais do que isso, né? Ainda mais fora do eixo ocidental, que a gente não conhece, né? A crítica literária, conforme aprendi a entendê-la, deve ser experimental e pragmática, e não teórica. Os críticos que considero meus mestres, especialmente Samuel Johnson e William Hazlitt, dois críticos do final do século XVIII, início do século XIX, William Hazlitt, exercem seu ofício no sentido de explicitar com elegância o que está implícito na obra literária. Então, isso é o que nós vamos fazer aqui, nós vamos tentar deixar explícito através de nossas conversas o que está implícito nessas grandes obras literárias. No presente estudo, ao analisar um poema lírico de A.E. Housman ou uma peça de Oscar Wilde, um conto de Jorge Luiz Borges ou um romance de Marcel Proust, procuro, acima de tudo, perceber e articular o que pode e deve ser explicitado. Uma vez que, para mim, a questão como ler está sempre relacionada aos motivos e às aplicações da leitura. Jamais separarei como de por que ler. Então, eles vão juntos, como e por que ler. Virginia Woolf, no ensaio Como Ler um Livro, aliás, esse é um ensaio bem interessante, que encerra o estudo O Segundo Leitor Comum, indaga com muita graça. E agora é a Virginia Woolf. Na verdade, o único conselho que se pode dar a alguém com respeito à leitura é não aceitar conselho algum. Fecha aspas.
No entanto, no mesmo ensaio, ela, Virginia Woolf, apresenta uma série de preceitos, né, de regras, normas, que visam a garantir a liberdade do leitor e que culminam na pergunta: onde começar? Onde começar essa jornada pela literatura? Para chegar ao máximo do prazer da leitura, não devemos desperdiçar nossas forças, lendo de modo errático e desavisado. Portanto, enquanto não amadurecermos como leitores, algum aconselhamento sobre leitura pode ser-nos útil, talvez até mesmo essencial. Então, quando a gente está iniciando essa caminhada pelo universo literário, é claro que é uma atividade solitária, é algo que você faz sozinho, mas você pode ler ou pegar conselhos com outras pessoas que têm mais experiência, por exemplo, críticos literários como Harold Bloom, para expandir o seu conhecimento e deixar essa experiência de leitura ainda mais significativa, ainda mais prazerosa, né? E aqui o último parágrafo do prefácio. A própria Woolf buscara o conselho acima em Walter Pater. Walter Pater é também foi um crítico literário teatral do século XIX, muito importante. Ela também buscou o conselho em Johnson e nos críticos do período romântico. Woolf refletia incessantemente, mas jamais deixaria de ler. A escritora oferecia aos leitores muitos conselhos, os quais com prazer busco seguir nesse livro. Sua melhor contribuição é um lembrete. Então agora é o lembrete da Virginia Woolf, que foi o que o Daxi ensinou anteriormente. Temos sempre dentro de nós um demônio que sussurra em nossos ouvidos: detesto, gosto, e somos incapazes de silenciá-lo. Fecha aspas. Não consigo silenciar o demônio que trago dentro de mim, mas neste livro só lhe darei ouvidos quando disser gosto, pois não pretendo aqui suscitar polêmica, apenas ensinar a ler. Então o Harold Bloom também foi um crítico polêmico, mas a gente vai ficar... a gente não vai entrar nesse mérito. Mas isso é muito importante. Quando a gente lê um livro, quando a gente vai falar sobre um livro ou analisar a nossa própria leitura, a gente tem que ir além do gosto, não gosto, ou dos achismos, né? Achei legal, não achei legal. Mas por quê? A gente tem que ir além e perguntar, nos perguntar por quê? Por que gostou? Por que não gostou? O que faltou? Quais são os diversos significados, as camadas de significados que existem nesse texto? Quais são as diversas maneiras de interpretar esse texto? Então é isso que a gente vai fazer aqui. A gente vai além do gosto, não gosto. A gente vai investigar, cavar para descobrir mais significados nesses principais textos da literatura mundial. Então esse foi o prefácio. E agora eu separei também algumas partes do prólogo para a gente ler hoje, e para nos prepararmos para o nosso próximo encontro, no qual a gente já vai discutir um dos grandes nomes da literatura mundial. Já falam para vocês qual é. Então, no prólogo, o Harold Bloom se inicia com a pergunta: por que ler? Eu acho que isso é muito importante. Por que ler? Ele diz o seguinte: caso pretenda desenvolver a capacidade de formar opiniões críticas e chegar a avaliações pessoais, o ser humano precisará continuar a ler por iniciativa própria. É isso que a gente tem que chegar no nosso país. As pessoas lerem por iniciativa própria, não porque são obrigadas a lerem. Como ler, se o faz de maneira proficiente ou não, e o que ler, não dependerá inteiramente da vontade do leitor, mas o porquê da leitura deve ser a satisfação de interesses pessoais. Seja apenas por divertimento ou com algum objetivo específico, em dado momento passamos a ler apressadamente. E aí que está o perigo. Os indivíduos que, por iniciativa própria, por exemplo, leem a Bíblia, talvez constituam exemplos mais evidentes da leitura com objetivo específico do que leitores de Shakespeare. No entanto, a busca é a mesma. Uma das funções da leitura é nos preparar para uma transformação, e a transformação final tem caráter universal. Então, a leitura é transformação e não deve ser feita de maneira apressadamente, mas sim com gosto, com prazer, né? O João Guimarães,
que aliás, o nome literário diz o seguinte: na verdade, temos um anjo e um demônio internos. Claro, o anjo sussurrando coisas boas e o demônio más, sempre, né? Então a gente tem que aprender a lidar com esses dois, com essas duas vozes, e escolher sempre escutar, ouvir a voz positiva, né? E aí o Harold Bloom diz o seguinte: considero aqui a leitura como hábito pessoal e não como prática educativa, né? Nas escolas, por causa que a leitura é algo forçado, muitos jovens, muitas crianças não desenvolvem o hábito de ler, né? Então a leitura ela tem que ser um hábito pessoal, então tem que ser cultivado, né? A maneira como lemos hoje, quando fazemos sozinhos, manifesta uma relação contínua com o passado, a despeito da leitura atualmente praticada nas academias. Então, o Harold Bloom, ele critica muito a maneira como a leitura é feita na universidade, a gente já vai chegar lá. Meu leitor ideal e herói preferido é Samuel Johnson, outro shakespeariano, esse lá do século XVIII. Que bem conhecia e tão bem expressou as vantagens e desvantagens da leitura constante. Conforme qualquer outra atividade mental, a leitura, para Johnson, devia atender a uma preocupação central. Ou seja, algo que não nos diz respeito e que nos é útil. Sir Francis Bacon, o filósofo do século XVII, contemporâneo de Shakespeare, né? Ele foi gestor de algumas das ideias postas em prática por Johnson e ofereceu o célebre conselho, olha o conselho de Francis Bacon com relação à leitura. Não leia com o intuito de contradizer ou refutar, nem para acreditar ou concordar, tampouco para ter o que conversar, mas para refletir e avaliar. Eu acho que isso é muito bom. Não leia com o intuito de discordar ou com o intuito de concordar com tudo que o autor diz, mas com o intuito de refletir, reflexão. E o Harold Bloom continua, né? A Bacon e Johnson, eu acrescentaria um terceiro sábio da leitura, inimigo ferrenho da história de todos os historicismos, o Ralph Waldo Emerson, né? O americano, escritor americano do século XIX, que afirmou, Emerson disse o seguinte: os melhores livros levam-nos à convicção de que a natureza que escreveu é a mesma que lê. Fecha aspas. Quem escreve é a mesma natureza de quem lê. E o Harold Bloom propõe uma fusão de Bacon, Johnson e Emerson, uma fórmula de leitura, encontrar algo que nos diga respeito, que possa ser utilizado como base para avaliar, refletir, que pareça ser fruto de uma natureza semelhante à nossa e que seja livre da tirania do tempo. Então, é essa a proposta de leitura dele. Então, encontrar algo que não diga respeito, que possa ser utilizado como base para avaliar, para reflexão, que pareça ser fruto de uma natureza semelhante à nossa, não necessariamente, eu diria, e que seja livre da tirania do tempo, que seja atemporal, que possa ser lido em qualquer época e mesmo assim ser significativo. E a partir daí, o Harold Bloom, ele coloca 5 princípios para como ler. Eu já vou falar para vocês sobre esses 5 princípios, mas antes tem um parágrafo aqui que eu gostaria de ler e perguntar a opinião de vocês, que eu acho que é um momento aqui que o Harold Bloom se... Não vou falar. Vou primeiro ler para vocês. Olha só. Bacon, Johnson e Emerson concordam que, em última análise, lemos para fortalecer o ego, para tomar ciência dos autênticos interesses do ego. Trata-se de um crescimento que nos proporciona prazer, e talvez por isso os valores estéticos sejam sempre depreciados por moralistas, de Platão até os puritanos que hoje atuam em nossas universidades. Sem dúvida, o prazer da leitura é pessoal e não social. Não se consegue melhorar diretamente as condições de vida de alguém apenas tornando-o um leitor mais competente. Sou cético com relação à expectativa tradicional de que o bem-estar social pode ser promovido a partir do aumento da capacidade da imaginação das pessoas. E desconfio de qualquer argumentação que associe o prazer da leitura solitária ao bem público. Então essa é a frase dele aqui. E depois me parece que ele se contradiz. E eu também não concordo com o que ele diz aqui. O que vocês acham? Que ele diz que
o prazer da leitura é pessoal e não social, isso sim, o prazer da leitura é realmente pessoal, mas ele diz que não se consegue melhorar diretamente as condições de vida de alguém apenas tornando essa pessoa um leitor mais competente. Ele diz que ele é cético com relação à expectativa tradicional de que o bem-estar pode ser promovido a partir do aumento da capacidade de imaginação das pessoas, que não existe essa associação entre o prazer da leitura solitária ao bem público. O que vocês acham? Vamos ver o que a Priscila diz aqui. Infelizmente, nas escolas, os alunos estão cada vez lendo menos. Trabalho como estagiária em uma biblioteca escolar. Quanto mais velhos, menos o hábito da leitura. É triste, eles nem tentam. É realmente difícil, e eu também não sei dizer como mudar essa situação no nosso país. Mas é algo que tem que ser instigado, não a leitura como obrigação, mas a leitura como hábito pessoal e como algo que dê prazer. E talvez buscando essa alteridade, essa sensação de alteridade através da leitura, conhecer culturas diferentes, períodos históricos diferentes, se isso fosse trabalhado nas escolas, acho que seria acho que seria mais interessante, talvez, né, para as crianças e também jovens, adultos. Fernanda, meus parabéns pela live, muito enriquecedora, estarei aqui nas próximas novamente. Bloom é um grande crítico, muito obrigada. Hildo, seja muito bem-vindo. Então, ele diz o seguinte, né, que não há essa associação entre o prazer da leitura sociedade, o prazer da leitura solitária e o bem público. Mas vamos ver agora os 5 princípios que ele coloca para ler, e se a gente pode fazer um contraponto com essa afirmação dele. É lamentável que a leitura de caráter profissional raramente tenha... É lamentável que na leitura de caráter profissional raramente tenhamos a oportunidade de resgatar o prazer que a referida atividade nos trazia na juventude, quando os livros despertavam o entusiasmo de que falava Hazlitt. Hoje em dia, a maneira como lemos depende, em parte, da distância em que nos encontramos das universidades, onde a leitura não é ensinada como algo que proporciona prazer, isto é, segundo os significados mais profundos da estética do prazer. Então, mesmo um crítico americano, ele fala sobre as universidades americanas, em que a leitura nas universidades americanas está longe de algo ensinado como algo que proporciona prazer. Então, esse prazer da literatura, esse prazer da leitura tem que ser resgatado, né? E não é só um problema do nosso país. Então, ele diz o seguinte, vou ler só alguns trechos, vou pular algumas partes. Se você tem interesse em ler o livro inteiro, eu recomendo. Chego, então, ao princípio número 1, se quisermos reparar o modo como lemos hoje em dia. Princípio esse que tomei emprestado a Johnson, e esse é o princípio 1. Livrar a mente da presunção. No sentido aqui empregado, presunção implica discurso artificial, cheio de chavões, vocabulário profissional acessível apenas aos iniciados. E eu concordo. Então, para literatura ser um prazer, a gente tem que livrar a mente da presunção, daqueles textos altamente acadêmicos, com jargões que ninguém entende, parece que para distanciar o estudo acadêmico da literatura das pessoas, né? E é justamente o oposto, a gente tem que trazer cada vez mais perto as pessoas à literatura. Então, 1, livrar a mente da presunção acadêmica. 2, né? Ele diz o seguinte, livrar a mente da presunção enseja o segundo princípio para o resgate da leitura. Não tentar melhorar o caráter do vizinho, nem da vizinhança, através do que lemos ou de como fazemos. O autoaperfeiçoamento é projeto suficientemente grandioso para ocupar a mente e o espírito. Então, leia por si próprio, leia para você, não leia para os outros. Não tente doutrinar os outros a partir do que você leia. O autoaperfeiçoamento deve ser suficiente. Acho que isso também é muito legal. Devemos, portanto, ler a luz interior.
celebrada por John Milton e considerada por Emerson um princípio da leitura. Então, o terceiro preceito. O estudioso é uma vela acesa pelo afeto e pelo gosto de toda a humanidade. Ele continua. Wallace Stevens, talvez esquecendo a fonte, criou belas variações dessa metáfora. Mas a frase original de Emerson encerra com grande clareza o terceiro princípio da leitura. Não devemos recear o fato de nosso crescimento como leitores parecer por demais autocentrado, pois se nos tornarmos leitores autênticos, os resultados dos nossos esforços nos afirmarão como portadores de luz a outras pessoas. Isso eu acho muito legal. Então, se você se preocupar consigo mesmo, ler para si mesmo, para refletir, não para doutrinar os outros, mas essa luz que você vai carregar dentro de si, essa luz da leitura, do conhecimento, vai também iluminar outras pessoas. E aí eu volto naquela afirmação que ele tinha feito no início sobre a literatura não ter a ver com o bem social. Mas isso não é um bem social, levar essa luz para outras pessoas. Então, nesse sentido, eu discordo do Harold Bloom. Eu acredito que existe, sim, uma função social da literatura, que é justamente essa, o poder da imaginação, deixa as pessoas mais felizes, mais iluminadas, e essa luz ilumina outros também. Então, certamente tem uma função social, sim. Ele continua. O propósito da educação de nível superior, hoje em dia tão esquecido, consta para sempre do discurso de Emerson intitulado O Intelectual Americano, quando o autor se refere aos apanágios, às características do intelectual. E o Emerson diz o seguinte com relação ao intelectual americano. Resumem-se todos à autoconfiança. Fecha aspas. Autoconfiança. E recorro novamente a Emerson para definir o quarto princípio da leitura. Para ler bem, é preciso ser inventor. Isso é muito legal. O que para Emerson seria leitura criativa foi por mim chamado de leitura equivocada, expressão que levou meus adversários a crer que eu sofresse de dislexia. Não sei muito bem o que o Harold Bloom quer dizer com leitura equivocada, mas esse assunto para um outro momento. O que importa é o seguinte, ele diz, o fracasso ou o branco que tais indivíduos veem quando se deparam com um poema está em seus próprios olhos. Autoconfiança não é dom, mas o renascimento da mente, que só ocorre após anos de muita leitura. A estética não possui padrões absolutos. Então, autoconfiança, tudo bem, é bom, mas quando você se depara com algum texto que você não entende, ou você pensa que está muito além da sua capacidade intelectual, não é. Essa falta de confiança está nos seus próprios olhos. Então, você precisa de um renascimento, como ele coloca aqui, o renascimento da mente, aprender a abrir a sua mente para novas interpretações, novas maneiras de ler. Então, lembre-se, quando algo parece muito difícil, essa dificuldade está só nos teus olhos, com relação à leitura, né? A gente tem que aprender a aceitar a dificuldade e a buscar conselho de outros leitores mais experientes, de críticos literários, para enfrentar essa dificuldade. E por isso que para ler bem é preciso ser inventor, a gente tem que criar significados, o significado não está pronto lá, não existe apenas um significado de um texto literário, a gente precisa criar, e conforme o tempo vai passando, novos significados podem ser criados, por isso que Shakespeare, lá no final do século XVI, início do século XVII, ainda hoje, em 2021, é lido, é debatido, por quê? Porque a gente pode criar mais significados ao texto shakespeariano mesmo séculos depois, né? E aí ele vem para o quinto e último preceito, né? Sendo a ideologia, especialmente em suas manifestações mais grosseiras, algo que tanto compromete a percepção e a apreciação da ironia, e aqui eu acho que ele diz o seguinte com relação à ideologia, é contra a ideologia no sentido de algo, uma só maneira de enxergar o texto literário, ou então, quando você lê tudo no mesmo, através da mesma lente, da mesma ideologia, só vê um tipo de significado, isso é esse perigo da ideologia, né, que ele é contra. Eu proponho resgatar a ironia,
eu proponho que resgatar a ironia seja o quinto princípio da retomada da leitura. Consideremos, por exemplo, a infinita ironia de Hamlet, cujas palavras quase sempre têm significados diferentes dos literais, tantas vezes sugerindo o oposto do que diz o personagem. Esse princípio, porém, leva-me quase ao desespero, pois ensinar alguém a ser irônico é tão impossível quanto instruí-lo a ser solitário. Contudo, a morte da ironia é a morte da leitura e do que havia de civilizado em nossa natureza. Então, a literatura também é identificar ironia, né? Muitas vezes o que está escrito não deve ser levado ao pé da letra, mas pode gerar diversas interpretações, né? Esse é a riqueza da literatura. Então, esses são os cinco preceitos, os cinco, como é que ele usa? Os cinco princípios para como ler. 1. Livrar a mente da presunção. 2. Não tentar melhorar o caráter do vizinho nem da vizinhança através do que lemos ou de como fazemos. 3. O estudioso é uma vela acesa pelo afeto e pelo gosto de toda a humanidade. 4. Para ler bem é preciso ser inventor. E 5. Resgatar a ironia. Esses são os princípios que a gente também vai seguir nesse nosso. Nesse nosso projeto. Então, eu estou quase chegando ao fim do prólogo. Gostaria de ler mais algumas coisinhas para vocês, com relação à ironia ainda. Para ser percebida pelo leitor, a ironia requer certa atenção, além da habilidade de contemplar ideias opostas, conflitantes. Uma vez destituída de ironia, a leitura perde a um só tempo o propósito e a capacidade de surpreender. Se buscarmos na leitura algo que nos diz respeito e que pode ser usado por nós para refletir e avaliar, constataremos que esse algo provavelmente terá um conteúdo irônico, mesmo que muitos professores de literatura desconheçam o que seja ironia ou onde a mesma possa ser encontrada. A ironia liberta a mente da presunção dos ideólogos e faz brilhar a chama do intelecto. E aqui ele, mais uma vez, faz uma crítica a professores de literatura nos Estados Unidos, então é a esses professores, a escola, a academia de maneira geral, que é presunçosa, que fala, que segue apenas um tipo de ideologia e que desconhece os múltiplos significados que são derivados da ironia, né? Quando se está com quase 70 anos, e o Harold Bloom morreu com 89, então aqui ele ainda estava com 70. Quando se está com quase 70 anos, não se deseja ler mal, assim como não se deseja viver mal, pois o tempo é implacável. Então, por isso que a gente tem pouco tempo, a gente tem que ler bem. Eu sempre penso em quantos anos a gente precisaria para ler tudo que a gente quer ler nessa vida, né? Então, não há tempo suficiente, por isso que a gente tem que ler bem, fazer escolhas sábias. Para sermos capazes de ler sentimentos humanos descritos em linguagem humana, precisamos ler como seres humanos e fazê-lo plenamente. Somos mais do que ideologia, sejam quais forem as nossas convicções. E Shakespeare será mais relevante quanto mais a ele nos dedicarmos, né? Aqui é um exemplo dele falando sobre Shakespeare. Isto é, Shakespeare nos lê mais plenamente do que nós o lemos, mesmo após havermos libertado a nossa mente da presunção. Autor algum, antes ou depois de Shakespeare, exerceu o controle da narrativa como ele o fez, o que desafia qualquer contextualização imposta às suas peças. Por isso que as peças de Shakespeare são tão atemporais e podem ser montadas com o período da época, por exemplo. Ou então, com uma visão mais moderna, né? Um toque moderno também funciona. E aqui eu vou passar para o final desse prólogo, que é a introdução do nosso projeto, a nossa encontro de hoje. Contudo, o motivo mais marcante, mais autêntico que nos leva a ler com seriedade o cânone tradicional, hoje em dia tão desrespeitado, é a busca de um sofrido prazer. Embora não me considere um apologista da erótica da leitura, ou seja, da leitura por prazer, creio que a expressão sofrido prazer articule uma plausível definição do sublime. E o sublime é um termo que foi muito usado
No século, durante o século XVIII, no final do século XVIII, principalmente no romantismo, e foi definido por Edmund Burke como o seguinte: o sublime é algo que, ao mesmo tempo, nos causa fascinação, prazer e medo. Então, ele falava, dava como exemplo a natureza, penhascos altos que dão essa sensação de sublime, essa sensação de fascinação, mas ao mesmo tempo de medo, né? De pavor. Essa mistura um tanto paradoxical é o sublime. Então vamos pensar sobre o sublime com relação à leitura. Existe o sublime alcançado através da leitura, ao que parece a única transcendência secular que nos é possível, senão por aquela transcendência ainda mais precária que denominamos amor ou paixão. Então, esse sentimento de fascinação e medo a gente consegue encontrar em uma paixão, no amor, ou então através da leitura. Exorto ao leitor a procurar algo que lhe diga respeito e que possa servir de base à avaliação, à reflexão. Leia plenamente, não para acreditar, nem para concordar, tampouco para refutar, mas para buscar empatia com a natureza que escreve e lê. E é assim que ele termina o prólogo. Eu li alguns trechos para vocês, espero que vocês tenham gostado de saber um pouco mais sobre esse processo de leitura, sobre esses princípios e como ler bem. E a partir desses princípios, nós vamos ler juntos. Então, nós vamos começar falando sobre contos, que é a primeira parte do livro. Então, no nosso próximo encontro, que vai ser daqui a 2 semanas, então a minha ideia é fazer a cada 2 semanas, na sexta-feira, como eu falei para vocês. Então, no nosso próximo encontro, que vai ser provavelmente no dia 12 de fevereiro, ao meio-dia, nós vamos falar sobre o primeiro escritor que o Harold Bloom menciona e é. Deixa eu mostrar para vocês. Opa, vou do lado. Ivan Turgenev, que é um. Foi poeta, escritor de contos e novelas, tradutor e dramaturgo russo do século XIX e divulgador da cultura e da literatura russa no Ocidente. Vocês já ouviram falar de Ivan Turgenev? Se não, a gente vai descobrir juntos. E nós vamos falar sobre o livro de contos Memórias de um Caçador, que foi publicado pela primeira vez em 1852, um dos marcos do realismo russo. E se você quiser ler comigo, nós vamos usar o livro do Harold Bloom e as ideias do Harold Bloom sobre Turgenev. Esse aqui é o livro Memórias de um Caçador, da editora 34. Se você quiser ler esse livro comigo, também tem informação aqui no box de descrição, o link para comprar desse livro. Mas também, como são textos do século XIX, é possível encontrar na internet, eu acredito. Se bem que, como no idioma original, que é o russo, né? Então, talvez a tradução ainda tenha direitos autorais. É isso que a gente precisa prestar atenção. Muito bom, Fernanda. Curioso para a próxima. Oi, Stefan. Obrigada pela participação. E então, a gente vai falar principalmente sobre dois contos. Então, anotem aí o conto O Prado de Bazin. As traduções diferem, né? Por exemplo, aqui, o Harold Bloom, no livro do Harold Bloom, está escrito O Prado de Bazin. E aqui, nessa edição da Editora 34, está escrito O Prado de Bieżyn. Então, há divergências com relação à tradução. E o outro é Cassian da Bela Terra. E aqui, nessa edição 34, está escrito Cassian de Krasivaya Mieć. Cassian de Krasivaya Mieć. A gente vai aprofundar o nosso russo, um russo, olha só. E eu acho muito legal a gente ir além desse eixo Estados Unidos, Inglaterra, ou textos escritos em inglês. Há muito mais coisas a serem descobertas nesse universo literário. Então, no próximo
encontro nós vamos falar sobre Ivan Turgenev, certo? Então, espero que vocês tenham gostado dessa nossa primeira, desse nosso primeiro encontro. Vou disponibilizar esse vídeo no canal e aguardo os comentários de vocês com relação ao formato, com relação ao horário, dias, com relação à leitura. E vou deixar mais informações mais específicas sobre os contos que vamos ler para o nosso próximo encontro marcado, certo? Então, vejo vocês no dia 12. Vamos ver. Isso, na sexta-feira, 12 de fevereiro, ao meio-dia. Muito obrigada e até a próxima.